Bichos estão enfarados. Eita, pessoal, uma boa tarde a todos. Hoje é terça-feira, 24 de junho de 2025. É troço que come a galinha, ô troço que come. Pense no trocinho que come. Eu gravei ontem, pessoal, um vídeo falando sobre as cinzas da fogueira para o ano vindouro. Se as cinzas tivessem toda espalhada, o ano vindouro é ruim. E se as cinzas tiver juntinha, o ano vindouro é bom. Dizem os meus ancestrais, os antepassados. Os meus antepassados é quem dizia. E ontem eu botei fogo na fogueira. E falei a vocês que eu ia fazer a experiência para o ano vindouro. Aí todinha tá ali as cinzas para eu mostrar. Aí eu vou tirar a experiência se o ano vindouro é bom ou é mito dos antepassados. Vamos lá, Igor, na cinza. Vamos. A cinza amanheceu assim, ó, toda juntinha. Eu dei uma meia ajuntadinha só nas brasas que tava longe. Mas a cinza amanheceu toda juntinha, ó. Ela não amanheceu espalhada não, por conta do vento não. Isso é uma ciência. Quando o ano é ruim, o vento espalha. E o próximo ano bom, ela fica juntinha, ó. Tá aqui a cinza da fogueira de São João. Amanhã, se Deus quiser, vamos tocar lá na oficina de moto do nosso amigo Jussier Danta, em São Vicente Seridó, das 9 aos meio-dia. Vai ter Igor dos Oito Baixos e banda em São Vicente Seridó. Dia 28, Igor dos Oito Baixos e banda no principal em São Vicente Seridó. E dia 29, Igor dos Oito Baixos e banda no forró do Pé de Serra, em São Vicente Seridó também. Vou mandar um abraço aí para Hudson Cândido, Colégio Maria Esther, na cidade de Fortaleza, Ceará. Vou mandar um abraço para Matheus Ribeiro, sanfoneiro, primo de Hudson Cândido. Vou mandar um abraço aí para Pedro Teixeira, Mercadinho do Trio, lá na cidade de Fortaleza, Ceará. Valdeir Moraes, Campina Grande, Campina Seguro, lá no Catolé. E meu primo Naldinho das Gamelas e sua esposa Eva. Não tô, gente, divulgando mais o canal de meu primo Naldinho, que eu tive falando com meu primo Naldinho pessoalmente, e ele disse que não tá mais postando vídeo para a plataforma não. O motivo eu não sei. Aí eu só tô mandando abraço, boa tarde, bom dia, boa noite para meu primo Naldinho e para sua esposa Eva. Gente, 1000%. Lá no sítio Cachoeira dos Torres de Soledade. Não estou fazendo a divulgação do canalzinho dele, que ele disse a mim pessoalmente que tinha dado uma parada de produzir conteúdo para o YouTube. Não sei o motivo. Mandar um abraço aí para seu Antônio Ganso, lá no Tabuado do Buqueirão. Antônio Ganso. Antônio Ganso. Fernando Lima, lá no Cabeçudo de Cacerengo. Vai o meu abraço. Vai o meu abraço aí para Gilene Fernando, lá em Jaguaribe, Ceará. Antônio Barreiro, em Itaquaritinga, Pernambuco, Paraíba.
Antônio Barreiro em Igaraci, Paraíba. Garaci. Antônio Barreiro em Igaraci, na Paraíba, no Alto Sertão. Gileno Fernandes, Jaguaribe, Ceará. Ah, pois é, gente. Tá aí. As cinzas amanheceu juntinha. E vamos ver se a experiência para 2026 se vai aprovar de acordo com os antepassados. Tá aí. Se for minto, eu não tenho culpa. Tudo pertence ao Criador Jesus. José Ataíde Vídeos, em Bicuária, Bahia. Vai o meu boa tarde, meu tudo de bom, dia de São João hoje, 24 de junho. José Ataíde Vídeos, em Bicuária, Bahia. Se inscreva lá, gente, que ele está nas plataformas. E convido vocês desde já, que não são inscritos, se inscrevam no canalzinho Benedito Silvigo 18 os Baixos. Deixe seu joinha e compartilhe os vídeos. Eu estou em outras plataformas também. O Igor está nas outras plataformas. Igor dos Outros Baixos Oficial. Vocês vão lá, dê uma curtida, uma comentadazinha e deixa o joinha. Deus abençoe. Fica todos com Jesus Cristo, que eu vou cuidar na vida. Fui. Beijo. Fui.